Porra aí. Tá filmando ou gravando? Filmando. Porra aí. Aí, Sérgio. Porra aí. Tiveram que me chamar. Aí, teve que me chamar, aí. Tá que nem aquele horrível. Tu largou na mão do Arthur, porra. O Arthur ficou no maior rabiola. Aí, aí, Sérgio. Vou botar essa porra no WhatsApp, filha da puta, criança. Tá caído. Amarra, ó. Tá maquiado. Maquiado. Nunca se arrebentando, tu faz, hein? Segura, Sérgio, safado. Vai fazer um filho, porra. Olha lá, bora lá.